soft glow. Olá, gente, boa noite. Nós estamos agora com uma receita aqui, bem pequenininha, bem fácil, tá? Que já tá até muito comum no canal. É o vênis caseiro. Só que eu aprendi de uma forma diferente. E nós vamos usar 150 ml de água, ou se quem não tiver, tá? 150, você usa a quantidade que você tem, como eu tenho 70, 30, 130. Então eu vou usar só 100 ml de água oxigenada, tá? Aqui eu quero dizer que vocês podem fazer a quantidade correta que vocês tiverem necessidade. Então aqui tem 70. Mais 30 aqui de água oxigenada. São 7 colheres de sabão em pó. Se você quiser fazer com sabão em pó comum, você pode fazer. Eu quero fazer com branquinho para poder combinar. Certo? 2, 3, 4, 5. Por que você colocou 5, Andréia? Porque na minha receita original são 150. Então eu coloquei só 5, certo? São 7 colheres de bicarbonato também. Eu vou buscar o bicarbonato. Só aqui o bicarbonato. O meu é assim, um saquinho que eu compro. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então aqui, gente, é como comida. Você usa de olho, entendeu? É no feeling, no tato. Pra você poder tá fazendo. A quantidade de roupa que você vê, que você tá em necessidade de lavar. Roupa que você for lavar na máquina, acrescenta na máquina. Isso aqui não substitui, tá? É, o sabão não. Que você coloca a roupa na máquina, coloca o seu sabão em pó. Se você quiser branquear, ou se você quiser colocar diretamente sobre a roupa. Então você prepara no dia que você vai lavar a roupa, ou você faz e guarda em recipiente escuro. Eu deixei até esse potezinho aqui, que depois eu vou transferir para ele, ou no mais escuro como esse aqui, tá? Aí aqui você coloca, pode colocar 5 ml de amaciante. Eu botei aqui meu concentrado, aqui tem até mais do que 5. Aí você vai pingar um pouquinho. Como eu disse, a nossa receitinha hoje ia ser super rápida. Vocês estão vendo a misturinha. O sabão em pó, se você não tiver o de coco, você não usa o de coco, você usa o outro, tá? Eu vou transferir logo pro meu potinho. Que eu vou fazer agora. Aí, ó, se você não for usar tudo, você guarda, escreve aqui a data que você fez direitinho, mas antes de você fazer isso aqui, você deixa ele aberto um pouquinho, por causa da água oxigenada que costuma, tá? Por isso até eu peguei esse pote aqui maior, se fosse o caso, tá? Mas como não subiu muito, então agora a gente vai fazer um pequeno teste. Eu tenho panos e panos que eu separei, sujos e sujos e sujos. Aí, que eu vou fazer? Você pode pegar, você pode colocar em cima, e você pode esfregar assim somente, ou deixar sobre a mancha. Tá vendo aqui? Fica tipo uma pasta. Vou pegar outra ali, eu tenho outro.
com outros tipos de mancha. Tá vendo aqui que as crianças não respeitam nada? Crianças não, né, gente? Sempre se chama de criança, mas não criança, mas não. Se você preferir, você pode pegar uma escovinha. Eu não tenho, não tô com escovinha aqui agora, tá? Mas tem um escovão. Você molhar assim. Tô explicando a vocês todas as formas que a gente pode fazer com esse aqui, tá? Ai, dona Andréia, tô com pressa, não vou ficar esperando 5 minutos, não. Você faz isso aqui e bota a sua roupa na máquina. Mas é melhor a gente deixar fazer efeito, não é? Porque se a gente fez o produto, gastou o produto, aí depois não vai ter paciência de esperar, né? Então a gente deixa assim, bota um pouquinho mais, ou se preferir, dá uma esfregadinha. Tô fazendo a receitinha rápida para vocês verem como é que é. Aí, se você quiser, você pode dar uma enxaguadinha, ou se você quiser, joga dentro da máquina. Lembra aquele que a gente deixou paradinho, ó? A gente não esfregou. Vamos ver ele agora o que que deu. Agora eu vou esfregar aqui. Agora minha mão vai arder um pouquinho, porque eu machuquei. Pelo menos pra gente ver se tira a manchinha, né? Não fique esperando aquela espuma, gente, tá? Não fique esperando. Ó, viu? O pano tá bem manchado. Deixa de molho ou esfrega. E sempre deixando 5 minutos. Não sei se vocês estão vendo aqui o que eu vejo. Uma certa diferença que dá, já dá uma esbranquiçada aqui no tecido, tá? É porque isso aqui é sujeira pesada mesmo. Parece assim que bota no pé, passa no chão. Tá? Aí vocês podem deixar de molho, ó. Deixem de molho 5 minutos a seco. Joguem na máquina e botem para bater normalmente. Quem tem mais pressa vai fazer dessa forma que eu tô fazendo aqui, tá? Pode até fazer assim. E agora deixar de molho. Torce. Pega um outro vasilhame. Ou se quiser, abre no sol, tá? Que antigamente se colocava assim para quarar. Se colocava para quarar, você pode colocar assim no sol, que a roupa vai limpar, tá? Porque, como eu disse, acho que já deu para vocês pegarem, né, gente? Bota roupa. É um vernish caseiro. Tá? Depois eu posso mostrar a vocês se vocês quiserem. Mas aqui eu expliquei a forma de uso, tá? Porque as pessoas falam assim: ah, você faz o produto, mas você não mostra como a gente usar. Aí fala que é vernish caseiro. E eu não sei como colocar. Eu tenho medo. Se você tiver medo, você põe luva,
Entendeu? Aí você deixa coarar agora. Só você deixa lá coarar. E depois você vem e enxágua, tá? O outro já tá aqui também. Se aqui tivesse um sabão em pó, você poderia. Olha, gente. Se aqui você tivesse sabão em pó, como eu sou inteligente, né? Eu tenho sabão em pó aqui. Aí o que você faz? Sacode. E põe de molho. Passou a misturinha. E já pode preparar. Colocar quantos panos de prato você quiser aqui. Mas antes de colocar o pano de prato aqui, você passe na sujeira. Tá? Aquela sujeira difícil de tirar. Porque aqui em casa é sujeira difícil de tirar. Tá? Você deixa de molho. Depois você tira. Tá certo? E teu paninho fica branquinho. Assim também são as meias. As meias você também pode fazer assim. Tá? Ó. Viu? A manchinha saiu, ó. Aí é questão e gosto de cada uma. Eu conheço uma pessoa, não vou falar o nome, porque é da minha família. Ela quer assim, botar o pano de prato imundo de molho. Ela quer que eu faça a mágica. Andréia, faz um negócio aí pra eu não ter que esfregar pano de prato, porque eu não suporto. Tá aí, ó. Especialmente pra você. Viu como é que agora sai fácil? Agora só procurando aqui. Ou deixar de molho de um dia pro outro, como agora tá à noite. Então, 15 para as 11 da noite. Eu vou deixar. E amanhã já vou enxaguar, meu paninho já vai estar limpinho. Ó, como eu disse para vocês que poderia subir um pouquinho, ó. Subiu um pouquinho. Eu ainda vou deixar aberto por umas 2 horas. E depois eu vou fechar. Esse aqui pra mim acaba rápido, porque eu lavo muita roupa, tá? Mas procurem sempre deixar em ambiente, em vasilhames escuros. Se possível, até por dentro, tá? Como esse aqui. E alto, se vocês forem fazer muito. Eu gosto de fazer é assim que ele fique fresquinho, tá? Ó, vou lavar o recipiente aqui para poder dar uma melhoradinha aqui. Então, gente, fica aqui a receitinha, tá? Receitinha não, uma dica de economia caseira. Ah, André, você botou muita água oxigenada. Se você tiver só um vidro, se você tiver só meio vidro, aí você vai colocar só uma ou duas colheres de sabão em pó. Ai, André, eu não tenho bicarbonato. Você coloca sal. Ai, André, eu não tenho amaciante. Aí você vai colocar o quê? O vinagre de álcool, entendeu? Então são dicas, o que eu tô explicando aqui, são dicas caseiras. Dicas para sua economia caseira. Tá bom? Um beijo enorme para vocês, bem instalado. Ah, sim, gente. Eu não vou mandar beijo ainda não. Eu tenho duas novas, não, três novas amigas, né? É a Vanessa Dias, o canalzinho dela. É linda ela, demais. Eu falo linda porque eu procuro observar as pessoas assim pelo que sai, né, da sua boca, pelo que ela fala. Então, e ela faz as receitas, ela tá começando com o canal agora. Vão lá, façam a visita ao canal da Vanessa. É Vanessa Dias, é Diversidade Adoro, é isso. E também tem o da Jaci, não sei se é Jenny ou Jane, é uma coisa assim, mas é o canal da Jaci. A Jaci, ela faz uma comida. Gente, quando ela manda as fotos para mim pelo WhatsApp, é uma coisa doida. Então, faça uma visita ao canal delas, tá? Elas são ótimas. A comida é tudo feita com higiene, com gosto.
entendeu? A gente vê assim a comida baiana mesmo. Até pedi ela para fazer um caruru para mim, tá, gente? Então dê uma passadinha lá, dê um like no canal delas, tá bom? Que eu sei que vocês são ótimas, que vocês gostam de ajudar, que vocês gostam realmente de dar o like pra gente. E obrigada a vocês que têm dado like, têm acompanhado o canal, tá? Um beijo bem grande. Don't wanna believe what I say.